Namastê a todos e a todas que estão aqui conosco hoje no nosso canal Rirish TV para darmos continuidade nessa segunda noite da Jornada de Educação para a Paz, Cultura e Agni Yoga. Sejam muito bem-vindas e bem-vindas para o nosso trabalho de hoje. Hoje nós vamos ter temas muito especiais para que todos nós possamos ampliar o nosso conhecimento e trabalhar com as nossas inspirações e aspirações para que a gente possa realmente melhorar a nossa qualidade de vida no nosso ambiente do trabalho e no nosso ambiente profissional, né, e pessoal. Nós vamos, eu queria também pedir a vocês que vocês se inscrevam em nosso canal, o Rirish TV, e também façam ative o sininho para que vocês possam receber as nossas comunicações, das nossas atividades, das nossas palestras, meditações, para que vocês possam nos acompanhar. Então, curtam também as nossas redes sociais, o Instagram, o Facebook, e também temos o Twitter, que estamos também trabalhando com ele. Então, eu queria iniciar essa noite de hoje com um trecho, um pequeno trecho que eu vou ler aqui. Vou ser bem fiel aqui ao pequeno texto, porque esse texto quem escreveu foi Nicholas Reich, esse que inspira o nosso Instituto Reich da Paz e Cultura do Brasil e que nos trouxe um cabedal de ensinamento, um legado cultural muito vasto e que é fruto desse trabalho que ele fez, que nós estamos aqui hoje realizando essa jornada para vocês, para todas as pessoas que se interessam na construção da paz e para os educadores que trabalham em escola pública, privada, onde for, e que se dedicam a educar as pessoas. Então, Nicholas diz o seguinte: educar não significa dar um registro de informação técnica. Educar é formar uma consciência mundial, o que se atinge pela síntese. Não pela síntese dos acasos, mas pela síntese da perfeição e da criatividade. Mas se fecharmos todo o fluxo desta alegre iluminação da vida, então que tipo de educadores seremos? Que educação pode o pedagogo oferecer se ele espalhar à sua volta a tristeza e o desespero? A alegria falsa também não está longe do desespero. Daí que cada sorriso forçado, não sem razão, foi chamado sorriso do crânio. Isto quer dizer que nós nos devemos convencer a nós mesmos de como é necessário e vital o programa de cultura como um começo salutar, como doador da vida. Para a realização de tal grande cultura, baseada no pensamento, amor, conhecimento e beleza, Reich propõe verdadeiros professores, educadores e inspiradores. De acordo com ele, um verdadeiro educador é um devotado servidor da cultura, um declarado buscador da luz, que plenamente valoriza as luminosas acumulações das nações. Tal professor distingue entre a transição acidental e a existência real, compreende a grande possibilidade da existência humana e traz, tanto a seu pensamento quanto às suas ações, uma alta e duradoura qualidade. O verdadeiro educador, inteligentemente, analisa a força miraculosa de natureza e descobre em si próprio a preciosa linguagem do coração, um vocabulário que é mais completo e mais belo do que qualquer dicionário. Com essas palavras, eu quero iniciar a nossa jornada, trazendo para vocês o dia de hoje. Hoje nós vamos trabalhar o eixo, trabalhar o conflito e buscar a beleza na arte. Nós vamos convidar para esse momento de arte e espiritualidade, experiências com o método I Am, de pintura espontânea, a doutora Susan Bello,
O método busca inspirar as pessoas a descobrirem seus potenciais, o self autêntico, e a desenvolverem as inteligências múltiplas e inatas em cada ser humano. Pode ser aplicado em grupos de adultos e jovens, podendo também ser introduzido nas escolas. Para tratar desse tema tão importante, né, sobre arte e espiritualidade, eu quero convidar aqui a doutora Susan Bello, que ao longo de 40 anos ensinou, pesquisou e criou esse método da pintura espontânea. É doutora, PhD em terapia expressiva e psicologia da arte do Union Institute, Cincinnati, Ohio, Estados Unidos da América. Mestre em psicologia humanista na California State College, Sonoma, Estados Unidos. Bacharel em Educação e História na Universidade de Nova York, psicanalista de grupo, arteterapeuta licenciada nos Estados Unidos, facilitadora titular de biodança e pesquisadora de evolução da consciência. Então, vamos falar sobre o método IMI de pintura espontânea e eu vou deixar no final um tempinho para conversar e responder às suas perguntas. Cada vez que eu vou mudar o slide, eu vou fazer esse som. Para começar, eu gostaria de falar sobre o que significa a sigla IMI. Nossas inteligências autênticas, múltiplas e inatas. IMI. E eles incluem nossas formas de saber emocional, criativa, intuitiva, imaginativa, simbólica, espiritual, visual e sinestésica. Todos nós nascemos com essas inteligências. O método IMI desenvolve todas essas inteligências inatas. Nas escolas, como foi falado, o pensar intelectual é priorizado, mas não muito as IMI. A nossa mente e organismo têm muitas inteligências e potenciais, e precisamos dar igual importância para desenvolver ambos, o intelecto e as IMI, de uma forma equilibrada. No tempo presente, é necessário mais do que nunca que a educação expanda as fronteiras de aprendizagem e começa a incluir cursos como o método IMI de pintura espontânea. Cursos que ensinam um novo modelo para saúde mental preventiva. Uma pedagogia socioemocional que cuida o desenvolvimento humano. É necessário para a saúde mental, que além da aprendizagem intelectual e comercial, educação desenvolva uma alfabetização emocional. É necessário de criar um ambiente de proteção e segurança para que cada pessoa seja emocionalmente ouvida e acolhida com empatia. O facilitador da pintura espontânea precisa ser treinado em como criar um ambiente onde todas as pessoas sintam aceitas. O método IMI de pintura espontânea é praticado em grupo. O grupo é o espaço onde eu vejo você na sua luta e crescimento, e você me vê na minha. Eu cuido de você, você me cuida. E, sobretudo, eu cuido da minha essência. Na pintura espontânea,
a pessoa tem oportunidade de expressar sua voz autêntica, sua raiva, sua dor ou qualquer emoção plenamente na tela ou no papel branco. No contexto do método IMI, não existem emoções certas ou erradas, boas ou maus. Paramos de julgá-las como positivas ou negativas. E, em vez disso, reconhecemos que embaixo do sorriso existe uma pessoa que talvez está sentindo e pensando: estou triste e ninguém está me ouvindo. Por favor, preciso que alguém me ouça e que me compreenda. O método IMI é um processo que expressa a jornada simbólica do pintor ou pintora. Cada pessoa expressa na pintura sua própria simbologia, porque cada pessoa é única. Vamos explorar agora o método IMI de pintura espontânea. Quando alguém pinta espontaneamente, com emoção profunda, isso pode acessar energia adormecida dentro de nós. Nesta dimensão profunda reside o self autêntico, que é nossa essência única, os potenciais desconhecidos e um propósito de vida. Então, quando alguém começa a pintar, a energia que está guardada dentro de nós, ela passa pelos canais, esses canais de inteligências autênticas, emocional, intuitiva, intuitiva, espiritual, simbólica, criativa, imaginativa, visual, sinestésica. Elas passam pelos esses canais e expressa em uma pintura espontânea. A maior parte de nós vive num estado no qual nosso self autêntico está escondido ou bloqueado. Muitos de nós foram educados que devemos nos conformar com os valores de nossa família e o que a sociedade diz é normal. E muitas vezes o medo e a necessidade de ser aceita e amada estão nos bloqueando de permitir que a voz do self autêntico se expressa. Nosso poder verdadeiro é diminuído por um sistema cultural que reconhece nosso valor se obtivermos boas notas na escola, se formos competitivos, produtivos, e há certas formas válidas que são aceitáveis, que demandam serem seguidos. E quando somos criativos, encaramos ser mal compreendidos, criticados ou rejeitados por termos ideias diferentes. Tragicamente, nossa criatividade, nossa beleza única e nossa verdadeira essência estão silenciada e esquecida. E deixamos de ser nosso self autêntico e criativo em uma idade precoce. Às vezes nos sentimos divididos em dois: o eu exterior, tentando agradar e seguir as normas sociais, e o eu interior, que muitas vezes é desconhecido. Vivemos desconhecidos de nosso self autêntico,
e não mostramos quem realmente somos. Na pintura espontânea, nós começamos a descobrir que existem infinitas emoções, perguntas, formas de beleza individual, e o facilitador ou facilitadora da pintura espontânea cria condições para cada pessoa ter acesso a seu mundo interior desconhecido. Essas partes internas ainda não acessadas pelo racional. Pessoas de todas as idades, da escola primária até a terceira idade, podem acessar essa dimensão interior através dos canais do IMI, no ato de pintar espontaneamente. Elas são bem-vindas e nós liberamos essa verdadeira realidade interior que aparece por meio das imagens simbólicas. O símbolo pode ser compreendido como uma energia ou um propósito de vida que existe em nosso eu interior na forma de uma semente. Mas a pessoa que pinta ainda não tem consciência disso. Aqui é algumas pinturas de uma pessoa. Para fazer a pintura espontânea, você não precisa de nenhum conhecimento sobre arte ou pintura. Essa pintura, ela era uma artista e o filho dela morreu de câncer e ela estava num estado de luto por 6 anos e ela só pintava com a cor preta. Ela não sentia o direito de viver. Ela, nessa pintura à esquerda, foi a primeira vez que uma figura preta apareceu, e essa figura preta, você pode ver que tem essa força saindo da boca dela, é uma luz. E foi a primeira vez que ela permitiu de sentir: eu tenho direito de viver. E a segunda pintura que ela fez, logo depois, é lá em cima, o fundo é preto e tem essas pessoas, figuras dançando na chuva de luz. Na pintura, essa pintura está expressando o seu desejo guardado. Eu tenho direito de dançar com alegria. Então, primeiro, essa energia guardada expressa na pintura. E depois, ela acontece na vida. A partir disso, ela começou várias pinturas e, aos poucos, gradualmente, essa luz que estava dentro dela apareceu mais e mais. Ela não mostrava mais o preto e sua conexão com sua luz interior e tudo que isso simboliza está aqui na jornada dela. Todas as pessoas que participam dos grupos da pintura espontânea não recebem dicas externas, como, por exemplo, pinta uma árvore. Quando pintamos no ambiente de segurança, sem nenhuma dica externa,
sem nenhuma preocupação com estética, bonita, feio, sem pensar como intelecto. Então, essas condições permitem que as emoções aflorem e sejam liberadas. Começamos cada sessão de pintura como um exercício preparatório. O objetivo do exercício preparatório é diminuir pensamentos e faz uma conexão com a riqueza que existe abaixo de nossa percepção consciente e intelectual. Ninguém disse ao pintor o que ela vai pintar ou fazer, e todos pintam em silêncio. Depois de algumas sessões, o medo do pintor ou da pintura é de perder o controle e mergulhar no desconhecido diminui, e ele ou ela entra no processo e seus pensamentos diminuem, e a pessoa se torna totalmente absorvido pela pintura. Vamos tentar entender a linguagem simbólica dessa pessoa agora, e como sua transformação gradualmente aconteceu, passo a passo, pintura a pintura. Os pintores exploram o significado das imagens simbólicas nas suas pinturas através dos seus escritos contemplativos e conversas e práticas em grupo. Essas práticas se revelam as mensagens que as imagens simbólicas significam. Estamos traduzindo a linguagem imaginal simbólica para uma linguagem verbal, com essas práticas. É importante de compreender e decifrar a linguagem simbólica de forma que nosso intelecto compreenda. E fazemos esse ponte entre o intelecto e o mundo interior. Aqui, ao lado esquerdo, é a primeira pintura. Eu gostaria de ler para vocês diretamente o que essa pintura escreveu. Ela escreveu para essa pintura 1, ao lado esquerdo. Estava habituada a operar no campo da razão. Ao mesmo tempo, sentia algo se transformando dentro de mim. Sentia crescer um enorme sentimento de compaixão pela criança, pelo pai severo, pela mãe omissa. Esse sentimento de compaixão me impulsionava a prosseguir. Tem que sair de casa para descobrir um mundo fora dos padrões convencionais e da minha família. Pai, mãe, não posso sacrificar minha vida para me conformar com suas expectativas e crenças. Preciso descobrir minha compaixão e amor. Preciso expressar minha verdade e não serei abusada. Não posso mais viver com medo e me escondendo. Muitas vezes desejei ser muda e invisível para não ter que expressar nenhum sentimento ou ideia. E sempre achei que as pessoas também não teriam interesse em me ouvir. E o que eu falo não é interessante. E esse sentimento sempre permeou minha vida e me parece ter surgido na infância. Tenho algumas lembranças de situações nas quais eu desejava não ter que falar.
O processo dela tinha muitas pinturas e ela está aos poucos desenvolvendo uma libertação de tudo que está guardado dentro dela. Então, essa segunda pintura não é necessariamente o próximo, pode ser algumas pinturas depois. O pintor, nessa segunda pintura, ao lado direito, a máscara, ela escreveu. O pintor escreveu: "Esse ser sou eu. Sou chamado para orientar aquelas que necessitam. Você permitiu que eu chegasse agora por meio dessa pintura, mas já há tempos estamos juntos. Eu sou um ser espiritual. Venho falar sobre espiritualidade, ancestralidade, bondade e coletividade. Tem a ver com meu processo de expressão. A boca é uma questão. A boca está querendo falar. Expressão reprimida na infância. No passado, minha confiança foi traída. Agora estou criando uma nova realidade no presente." A afirmação dessa pintora: "Eu entrego e confio." Próxima. Olha como nessa terceira pintura, ao lado esquerdo, a pincelada está desenvolvendo as formas. Tudo está ficando mais fluido e menos definido. A energia do passado está diluindo dentro dela. Ela escreveu: "A criança interna está deixando seus medos atrás, livre de padrões sociais restritivos. A remoção dessas barreiras que nos impediam a visão, ao olhar desperto e mostra-se a luz." Agora, eu só gostaria, antes de ler os escritos dela, falar para vocês sobre o princípio autodirecionador. Quando a mente não está influenciada por estímulos externos, informação, livros, alguém dizendo o que você deveria pintar, o que você deveria expressar, então a pessoa tem uma oportunidade de ser autodirigido. E quando nós podemos expressar emoções com liberdade, por meio do impulso criativo, seguindo Jung, existe um processo, um mecanismo orgânico que eu chamo de o princípio autodirecionador. Essa força direcionada interna funciona na pintura espontânea, quando o estímulo para pintar chega de dentro e não segue regras ou direcionamentos externos. Agora eu vou ler o que ela escreveu sobre sua pintura, esse número 4, que ao lado direito: "Sou a grande mãe que tudo acolhe e cuida. Mãe de mim mesma, acolhimento, luz e sombra, masculino e feminino, sustentação para o surgimento de um novo ser. O meu projeto de vida está sendo gestado. Eu simbolizo a vida, a natureza, o equilíbrio entre as partes, o masculino e o feminino, o coração e o racional. Tudo está em perfeita harmonia. Siga com fé e confiança e se entrega à guiança divina.
A crença limitadora habitual do meu passado é: nós temos muito medo de ver e acreditar em nossa luz. E o novo afirmação: eu quero me observar e me ver verdadeiramente e reprogramar esse voz. O pintor escreveu, é a pintura, né? Sou uma árvore de raízes fortes e profundas. Estou aqui há muito tempo, já vivi muitos outonos. Meus galhos são como hastes finas que podem envergar como tempo, mas suportam tempestades. Recebo e emano luz. O facilitador da pintura espontânea acompanha os pintores para este sagrado reino interno e pode ser uma pessoa que apoia e que ajuda seus alunos a dar a luz à energia interna querendo nascer. A mente racional não tem acesso a esses estados adormecidos e desconhecidos do potencial do self autêntico querendo emergir do mundo interior, mas os IMI, as inteligências inatas, podem acessar essa expressão. Este é um dos propósitos do método IMI, desbloquear a energia de vida que está enterrada e encorajar para que a nova energia do self autêntico e dons e potenciais tenham a oportunidade de crescer. A direção interna se revela como tempo. Os símbolos mostram o caminho. A pintor está envolvido num processo de autotransformação. Primeiro a energia é liberada na tela, e então mais tarde a energia simbólica começa a atuar na vida, nas escolhas, em novos interesses do pintor ou pintora. Tenho observado isso acontecer na maioria dos processos da pintura espontânea que eu acompanhei. Ah, essa é uma pintura espontânea de uma aluna na quinta série. E ela escreveu: há sempre sentimentos que escondo de outros. Há sempre sentimentos que escondo de outros. Mas quando é arte, eu posso encontrar 1 milhão de sentimentos na pintura. A meditação é também parte da pintura espontânea. Meditação nos ajuda a focar e relaxar diante de uma pintura espontânea. Próxima é uma aluna da sexta série, Marian Chong, uma menina. Eu estou escondido, azul, um tesouro quebrado, dentro de um paraíso com minhas emoções. Eu sinto sol. Kazi, aluno da sexta série. Pintura espontânea ajuda a relaxar. Não tenho que pensar sobre o que estamos pintando. E é apenas um tempo de pintar livremente. Quando eu pinto, eu sinto que posso estar em qualquer lugar. Eu aprendo minha emoção verdadeira.
Minhas emoções verdadeiras estão de fato dentro de mim. E pintura espontânea ajuda a saber mais sobre alguém. Ajuda-me a ver os sentimentos do meu amigo. Declarações de estudantes. Eu vou ler só alguns, não todos. Eu nunca pintei antes e eu nunca me permiti a oportunidade de criar o que eu quero. Sempre me disseram o que fazer. Então, a experiência de pensar livremente é novo para mim. Não outra pessoa. Não tem problema deixar o papel em branco e não saber o que vai acontecer depois. Não está no controle e dá espaço ao encantamento da imaginação. Eu quero aprender e aceitar a responsabilidade por criar minha felicidade. Eu sou um criador da minha vida. Eu gostaria de aprender isso na escola. Se você gostaria de saber como facilitar o método IMI de pintura espontânea, um treinamento é necessário. Você não precisa ser um psicólogo ou terapeuta, mas primeiro os profissionais só podem facilitar esse método se eles passam pelo processo primeiro. Isso não pode ser aprendido num livro ou intelectualmente, mas vivencialmente. Requer também ser treinado em várias práticas, porque o método é um estudo interdisciplinar. As práticas incluem liderança de grupos, terapia expressiva, várias práticas de movimentos corporais para os exercícios preparatórios, escrita contemplativa, escuta empática e comunicação não violenta, meditação e auto-observação, como criar afirmações, exercícios preparatórios de interiorização e leituras junguianas. Não seria maravilhoso se cada pessoa pudesse descobrir seu potencial único e manifestá-lo no mundo? Não seria maravilhoso se todos tivessem a oportunidade de alinhar com seus dons inatos? Se o self autêntico inato de cada pessoa tivesse a oportunidade de emergir, não seria maravilhoso se pudéssemos trazer o método IMI para arte e educação? No momento em que um grupo de pessoas se sintoniza com sua verdadeira self autêntico, isso vai influenciar o coletivo. Para mudar um paradigma, precisamos criar um efeito multiplicador. Não resolvemos nossos problemas com poucas pessoas fazendo muito. O que precisamos é muitas pessoas fazendo um pouco. Então, vamos criar mais oportunidades para todo mundo pinta seu mundo interior através de cursos como o método IMI de pintura espontânea.
Todo ser humano sabe como criar por meio de imagens. Esta é uma habilidade que não precisa ser ensinada. Nós nascemos com esse dom, um presente dos deuses. Na pintura espontânea, os alunos são educados para usar e desenvolver todas essas inteligências inatas. As I am I, para evoluir uma consciência de autonomia, conexão com seus potenciais e com seu self autêntico e divino. A maior parte dos programas educacionais estão destinados a educar para informação. E a conexão com o self autêntico e nossos potenciais únicos são pouco encorajados ou reconhecidos, fazendo com que se torne difícil para eles atuar em nossas vidas. A minha pergunta a vocês é: a educação assumirá esse desafio? E ensine maneiras de pensar que despertam o potencial humano. Meu objetivo, meu sonho é de treinar mais facilitadoras que vão levar esse método para as pessoas em todas as esferas da sociedade, educação, empresas, hospitais e prisões. No website pinturaespontanea.org tem uma lista das facilitadores, incluindo Denise Noronha, oferecendo workshops e grupos online e presencial de pintura espontânea em várias cidades no Brasil. Se você gostaria de vivenciar um workshop, o curso, entre em contato com elas. Os nomes estão no website. Se você tem interesse que essa proposta se expanda para uma rede de educação no programa social, por favor, entre em contato comigo pelo meu e-mail, susanbello@gmail.com. Então, vamos nos unir e criar uma história diferente juntos. O que você vai criar agora? Chegou o momento para perguntas e comentários. Muito bom, Susan. Brilhante apresentação, Denise também. Eu estava aqui pensando, Susan, o que você colocou e esse final também, que você mostra a sua atenção e a intenção de estar levando para mais profissionais esse trabalho. Eu fiquei imaginando o que o professor Tasca trouxe sobre a questão do bullying, e aí eu lhe pergunto: na pintura espontânea poderia ser uma ferramenta importante para o professor para que ela pudesse minimizar ou erradicar o bullying nas escolas? Eu pensei a mesma coisa. Porque quando tudo está guardado, ele pode ser violento, né? Uma expressão de violência. Mas o ato de pintar e conversar sobre o que eles estão sentindo. E a facilitadora, o facilitador que escuta com empatia,
e recebe o que a pessoa está sentindo, isso tem um impacto de transformação. A questão é que isso não está acontecendo nesse momento, mas eu espero que nós estamos semeando essa ideia e pessoas que sintam a vontade vão entrar em contato com as facilitadoras, comece de fazer cursos e workshops e vamos ver para onde isso vai levar? Não, vai o quê? Sim, Susan, você já teve alguma experiência em escola? Alguma escola já lhe convidou a facilitar algum trabalho para professores? Como é que você vê essa possibilidade de estar inserindo esse trabalho nas escolas? Olha, eu fiz isso nos Estados Unidos. Eu sempre queria fazer no Brasil, mas eu não tinha os contatos para fazer isso. Então, Raimundo e Denise, eu estou muito agradecida que você me convidou, porque a partir de agora é que as pessoas têm que tomar a iniciativa. De ficarmos juntos nisso. Não é um trabalho por uma pessoa, é um trabalho agora, vamos ficar juntos e levar isso como uma força para uma cidade que está necessitando. Nós somos aqui, mas as pessoas têm que manifestar seu interesse, seu poder, sua iniciativa também. É isso. Denise, você quer falar mais alguma É coisa? isso, eu acho que sim, Susan. Eu acho que seria realmente muito transformador. O método, eu passei por ele, né, para fazer a formação. Primeiro a gente passa pelo processo e depois a gente aplica o método. Algumas pessoas, provavelmente, que estão aqui foram minhas alunas. E viram o quanto ele é eficaz, o quanto ele potencializa essas expressões desse self autêntico, e eu acho que realmente pode minimizar muito a questão da violência, né, a questão até do bullying, porque muitos desses jovens que fazem o bullying, como Susan falou, não são ouvidos, né? Você vê lá o depoimento daqueles jovens, nossa, né? Muito emocionante. Então, realmente seria um trabalho maravilhoso para as escolas, né? E para adultos também. Mas eu acho que os jovens, neste momento, estão muito necessitados de algo assim. Aí estaríamos, hein, Denise, reforçando o que Nicolas fala, né? A arte une a humanidade. Onde ele coloca Isso. também, onde há paz, há cultura, onde há cultura, há paz. Então, a Isso. arte tem uma força fantástica e como ele fala, né? Nos leva à beleza. E ele define arte como labor criativo. Então, quando o Susan estava mostrando todo o trabalho, mostrando os depoimentos e as culturas, eu me lembrei muito do que Nicolas fala, a Agni Yoga trata, que fala dessa importância da arte na vida das pessoas, da gente nos conectar com a beleza para ver essa transformação interna, a espiritualidade, né, que eles falam nesse sentido de estar conectado com o seu coração, com essa luz que existe em seu coração. Então, eu senti que a pintura espontânea na fala de Susan tem muita coisa do que a própria Agni Yoga traz, do que o próprio Nicolas coloca em termos de educação, através da cultura, né? Educação para a paz através da cultura. Então, eu senti uma força muito grande. Por isso que eu fiquei pensando no que Tasca trouxe de bullying,
Fiquei pensando em várias questões de violência que existem, né, outras formas de violência, e eu acho que isso seria muito enriquecedor se a gente conseguisse em Denise conseguir um contato para a gente conseguir levar isso nas escolas, dentro do nosso trabalho, fazendo essa parceria aí com o Susan. Seria maravilhoso, né? Sim, sim. Se alguma escola quiser, né, fazer um projeto piloto inicialmente também, pode isso. Ser. Depois isso ser ampliado também é possível, né? Muitas exatamente. Possibilidades.